que se aprende e que se encanta, muita gente se ensinou. Que toca a alma, o corpo, o coração, torna o mundo diferente, é um ato de amor. Que toca O balão vai subindo, vai descendo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Estamos começando mais uma história. Bom dia, Brasil! Essa é a nossa domingueira de junho. Junho no Nordeste é incrível. As nossas festas são maravilhosas. E agora nós vamos iniciar as histórias. E eu quero que todo mundo preste muita atenção. Vamos lá, minha gente? As histórias vão começar! Sou Dulcinea de Oliveira Carvalho e atuo nas obras sociais de Irmã Dulce, aqui em Salvador. A história que eu vou contar hoje se chama São João no Sertão e é de uma escritora baiana chamada Sônia Robato. A primeira vez que eu vi essa história foi da boca do meu avô paterno, em volta de uma fogueira na noite de São João. E é em sua homenagem e com sua bênção que eu agora lhes conto. Amigos, atenção! Sou contador de profissão e a história que eu vou contar é de Mariquinha de Souza Leão, neta do cangaceiro Lampião, que mora lá no sertão. Mariquinha vivia arrumando pretexto para arrumar uma confusão. Adorava uma discussão. Ela puxava o rabo de tudo que é bicho. Era muito beliscão e mostrava a língua para todo mundo. Ai, eita menina sem educação! Mas o caso que eu vou contar hoje se passou na noite de São João, na festa do meu compadre, meu grande amigo Sebastião, que morava numa fazenda lá nas brenhas do sertão. Mariquinha chegou montada na festa com seu cavalo, os dois de caipira, tudo muito bem fantasiado. E ela chegou logo, foi gritando: meu cavalo é convidado. Meu compadre ponderou com consideração: minha filha, me respeite, vê se tem educação. Minha festa é de gente, bicho não entra não. Mariquinha rodou a baiana e respondeu gritando: você sabe com quem você está falando? Eu sou Mariquinha de Souza Leão, a neta de Lampião, e não nasceu ainda nesse mundão de meu Deus um homem que me diga não. E entrou festa dentro, parecendo um rojão. Dançou quadrilha montada, e pro cavalo ela deu foi quentão. Pularam os dois à fogueira, o cavalo e a cavaleira. Eita! O povo todo reclamava e ficava olhando, ó, de cantinho de olho para ela. E sabe o que ela fazia? Ela era muita risada e feliz respondia: viva São João, viva meu vô Lampião, que é o único rei desse sertão. E assim eu termino essa história de Mariquinha de Souza Leão, que se passou aqui no sertão. E obrigado pela companhia. E até o próximo São João.
Olá, eu sou Tatiane Feitosa, sou voluntária, contadora de histórias da Viva e Deixe Viver no Hospital Universitário Oswaldo Cruz. E hoje eu tenho aqui um cordel de Mariane Bígio, Lampião lá do sertão, bem no meio da caatinga. E não falo do fedor, pois entendam que esse nome, seu menino, seu doutor, é dado à vegetação que cresce lá no sertão, onde a história se passou. E foi em Serra Talhada, num canto desse sertão, que nasceu um cangaceiro, o seu nome Lampião. Para uns muito malvado, para outros um irmão. Ele era muito brabo, tinha muita atitude. Alguns dizem hoje em dia que ele era o Robin Hood. Roubava do povo rico, dava a quem só tinha um tico de dinheiro e de saúde. Ou talvez fosse um pirata, mas não navegava não. Ele tinha um olho só, também era capitão, comandava o seu bando com muita satisfação. O cabra era tão raivoso que se um pedacinho entrava de comida entre os dentes e muito lhe incomodava, ele pegava um facão, fazia uma extração, que nem o dente sobrava. E esse homem tão temido também tinha sentimento. Um dia se apaixonou e pediu em casamento a tal Maria Bonita, que lhe deu consentimento. Ela também era braba e andava no seu bando. Demonstrou que a mulher também tem força lutando e seguiu com seu marido mundo afora caminhando. Entre uma batalha e outra, Lampião se divertia, gostava de uma sanfona e dançava com Maria. Seu bando fazia festa até o raiar do dia. Ele dançava forró, chachado e também baião. Gostava das cantigas, das noites e São João. Numa noite de luar, bem cansado de fugir da polícia que jamais cansou de lhe perseguir, Lampião olhou para o céu, cantou antes de dormir. Olha para o céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha para aquele balão multicor, como no céu vai sumindo. E assim adormeceu, junto de sua Maria. A polícia os encontrou logo cedo no outro dia. Foi cantando uma cantiga sobre o céu do seu rincão, que se despediu da vida o temido Lampião, que faz parte da história e hoje vive na memória de quem é da região. E é cantando esta canção que eu encerro a poesia de uma história que falou de tristeza e de alegria. Vamos continuar no xote. Me despeço com um mote. Adeus, até outro dia. Olha para o céu, meu amor, vê como ele está lindo. Olha para aquele balão multicor, como no céu vai sumindo. Olá, eu sou Madu Oliveira e sou contadora de histórias da Associação Viva e Deixe Viver Porto Alegre. Vou contar para vocês uma história alusiva a festas juninas. Vamos lá? O mês de junho chegou e na floresta Vem Cá, sim, o nome da floresta é Vem Cá, os bichos se reuniram para planejar o arraiá. Decidiram que o castor, por entender de madeira, ficaria combinado para fazer a fogueira. A galinha e a pata, cozinheiras de mão cheia, fariam a comilança para todos encherem a pança. Todos queriam provar cuscuz, canjica e mungunzá. Estavam todos ansiosos para a festa começar. Para o arrastapé animal, resolveram então chamar o carneiro sanfoneiro e a festa brilhantar. Toda festa que se preza deve ter um bom cantor. E os bichos se lembraram do sabiá
Mestre Dodô, pensando em soltar balão, ofereceu-se o macaco Cupido, mas os bichos lhe disseram: soltar balão é proibido. Na noite de Santo Antônio, o arraiar enfim começou. Todos só foram para casa assim que o dia raiou. Dona Cabrita chegou, juntamente com o Pavão. Os dois vestidos de chita causaram admiração. Por prezarem a amizade, divertiram-se de montão. A festa foi muito animada. Viva São Pedro, Santo Antônio e São João! Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha que tá fora quem entrar, mas quem tá dentro não sai. Vamos continuar vendo nossas histórias? Comenta aí no chat, gente. Hashtag Domingueira Viva! Pula fogueira, e por falar em fogueira, me lembrou fogo. E eu quero contar uma história para vocês que não é de São João. Aliás, eu amo as histórias de São João, tem um Viva On especial só de contos juninos que eu fiz. E, se Deus quiser, vou contar um monte para vocês de novo no Viva On. Mas hoje, aqui na Domingueira, eu queria aproveitar que a gente está bem no mês 6, né? Bem numa época do meio do ano, para falar sobre um conto muito curto que você pode contar para uma pessoa que você gosta. Tem a ver com fogo, mas fala principalmente de adversidade e confiança. Tá preparada? Tá preparado? Então vamos lá. No 3, a gente diz era uma vez. 1, 2, sorria, 3. Era uma vez. Era uma vez uma estrada linda, linda e extensa, o fogo. O fogo vinha caminhando na estrada e, de repente, ele encontra a água. E, embora tenham permanecido com uma certa distância, um podia conversar com o outro. E, na sequência, eles encontraram a confiança. E sabe quando você vai caminhando com alguém que você conhece e que, de repente, o papo fica tão bom que você não sente o tempo passar? E parece que você já conhece essa pessoa há tanto tempo. Não sei se isso já aconteceu com você, mas aconteceu com o fogo, com a água e com a confiança. Os 3 se juntaram numa conversa tão gostosa que não viram a estrada passar. Quando a estrada chegou no fim, eles se depararam com uma enorme floresta. Uma floresta grande, verde, densa, intensa. Então o fogo olhou para a água, olhou para a confiança e disse: não é nada pessoal, mas eu quero entrar nessa floresta sozinho. Veja, eu quero pensar, quero refletir, eu vou para o norte. Eu não quero que vocês pensem que seja nada pessoal, mas realmente eu quero ficar só. Mas olha, se precisarem de mim, é fácil me achar. Aonde tem fumaça, tem fogo. Então, nesse instante, a água olhou para o fogo e olhou para a confiança e disse: olha, eu quero aproveitar que o fogo está indo sozinho para o norte para dizer que eu gostaria de entrar também sozinha nessa floresta. Eu vou para o sul e não é nada pessoal, mas eu quero realmente ficar só. Mas se vocês precisarem de mim, é fácil me achar. Aonde tem umidade, tem água. É isso! Então a confiança se colocou no meio dos dois e, olhando para o fogo e olhando para a água, disse: no meu caso é diferente, meus amigos. Eu sou a confiança. Se você me perder, você não encontra jamais. Se você perder a confiança, você não a recupera. É como um vaso que, por mais que tenha se despedaçado, se você colar, não é mais a mesma coisa. Trate mesmo os seus adversários ou pessoas que são muito diferentes de você, da forma de pensar, da forma de agir, com respeito. Dê confiança. Mas tenha certeza que, se você a perder, jamais você poderá recuperar.
Fica a reflexão, fica o conto e fica o meu coração para vocês. Muito obrigado. Olá, eu sou Carlos Moreno, sou voluntário da Viva Deixe Viver e eu estou atuando no Hospital Samaritano. Mas hoje eu estou aqui para contar uma história para você. Eu vou contar uma história deste livro aqui. O livro chama 12 Lendas Brasileiras e é justamente porque a Clarice Lispector reescreveu lendas brasileiras, uma para cada mês do ano, por isso que são 12. As ilustrações são da Suriara e a editora é Rocco. Então, como estamos no mês de junho, eu vou contar a história que ela escreveu para o mês de junho. Essa é uma história muito antiga, uma história indígena, mas ela escreveu para a gente conhecer. E é assim. Uma festança na floresta. Estamos no mês de junho, as fogueiras de São João se acendem, balões sobem, já há friozinho e aconchego. Dá para comer batata doce à meia-noite com café tinindo de quente. Nham, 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 nham. Mas me disseram que a festa não é só nossa. Pois não é que ia haver uma festa da bicharada na selva? É. E calculei que isso acontecesse no mês de nossos próprios folguedos. Pelo menos é o que garantem os índios da tribo Tembé. Foi assim. Os animais das matas até que estavam ocupados e calmos em relação aos seus deveres, pois o dever do animal é existir. Mas eis se não quando surgiu no ar um boato que logo se espalhou alvissareiro num diz-que-diz assanhado. Vinha esse boato trazido pelo canto do sabiá. Como o sabiá, o quanto se sabe, canta pelo mero prazer de cantar, ficaram os bichos em dúvida sobre se era ou não verdade. E, de repente, começou a chover convite para tal festança. Quem convidava não dizia quem era, mas todos desconfiaram que a ideia vinha da rainha das selvas brasileiras, a onça, a manda-chuva que era. Todos os bichos foram convidados, garantindo-se que na ocasião seria abolida a ferocidade. Até a mãe coruja, que de tão séria e sábia, até óculos usava, foi convidada com seus filhotes. Quanto às filhas do macaco, doidas para namorar e enfim casar, enfeitaram-se tanto e com tantas bugigangas que pareciam umas... isso mesmo, pareciam umas verdadeiras macacas. E quem pensa que a cobra faltou, está enganado. Apareceu dando salamaleques com o corpo escorregadio para chamar a atenção. A noite estava toda iluminada por milhares de vagalumes, pela lua silenciosa e pelas estrelas úmidas. Quanto à orquestra, fiquem certos de que era da melhor qualidade. Uma turma de tucanos encarregou-se de tocar em valsa os mais belos grunhidos da mata. A bicharada estava acesa de alegria. O papagaio foi muito aplaudido quando berrou uma canção alegre e as macacas casaidoiras, penduradas pelos rabos nas árvores, estavam certas de que eram grandes bailarinas. Bem, a coisa estava no máximo de animação. Mas a onça estava inquieta, doida para atacar. E, como não fosse permitida nessa noite a carnificina, ela começou a ser veroz com a língua viperina. Ela cantou. Dona Anta é gorda e roliça, que nem uma porca, e tem cor de rã. A anta danou-se e retirou-se. A onça, vendo que tinha tido sucesso, cantou uma ofensa horrível contra o jabuti, dizendo que este estava coberto de mosca varejeira. Tanto que o jabuti, ofendido, foi embora. Depois, a onça falou: vejam que decote indecente o das filhas do macaco. As macacas ficaram fulas da vida e só não saíram de lá porque
A esperança de arranjar noivo é a última que acaba. Mas acontece que havia entre os animais o deus dos veados, Arapuã Tupana, que resolveu acabar com a empáfia da onça. Mas acontece que havia entre os animais o deus dos veados, Arapuã Tupana, que resolveu acabar com a empáfia da onça. E, para vencê-la, pôs-se a cantar. Os bichos, sabendo que quando o ouvissem cantando morreriam, taparam os ouvidos. Arapuã Tupana, afinal, foi embora e a bicharada não morreu. Mas os animais haviam perdido o dom da fala. Ninguém se compreendia mais. Isso até o dia de hoje. Porque grunhir ou cantar não diz nada. Tudo por causa da onça linguaruda. Acabou. Biblioteca Viva é um portal que oferece diversos conteúdos culturais e educacionais em formato virtual. Livros digitais, músicas, jogos, vídeos, tudo isso você encontra no www.bibliotecaviva.org.br. Acesse e divirta-se. Crocovid-19, Moléstia Futebol Clube e Dr. Emílio Ribas são alguns dos personagens que você encontra no livro Viva Futebol Clube, versão coronavírus. Nele você se diverte enquanto aprende a importância de fazer higiene das mãos. Vem conferir. Olá, eu sou a Renata, voluntária da Associação Viva e Deixe Viver, Brasília. Eu trouxe para você uma história colorida, gostosa e divertida. Vamos conhecer? Ela se chama Festa dos Quitutes, de Jane Prado. Era uma festa junina repleta de emoção, mas dessa vez foram os quitutes que entraram na diversão. Para todos os lados havia muita brincadeira, e cada um dos quitutes pendurava uma bandeira. Lá na boca do palhaço, uma bola tinha que jogar. O milho jogava seus grãos e achava tão gostoso brincar. Os peixes estavam ali, na barraca da pescaria. Se a canjica pescasse 3, um belo prêmio levaria. A paçoca estava de olho naquela árvore do gramado. Ela chegou bem perto e viu um presente pendurado. Tinha correio elegante com bilhete dedicado. Era a cocada quem escrevia e entregava ao bom bocado. Havia um pau de sebo bem difícil de subir. O arroz doce subiu, mas ficou com medo de cair. Perto da fogueira bem quentinha, tinha prosa toda hora. Ali a tortinha suspirava pelo galante doce de abóbora. O milho pulou a fogueira e por pouco não assou. Um grão caiu no fogo e uma pipoca estourou. A noite estava muito fria, com uma calorosa sugestão. Por isso ninguém resistia ao vinho quente e ao quentão. O show era sertanejo e a pamonha usava bota. Já o bolinho caipira usava chapéu e inventava moda. Havia uma Maria mole com um belo chapéu e trança. Ela queria tirar uma foto para guardar como lembrança. Pé de moleque e pé de moça era uma dupla bem legal. Eles cantaram muitas vezes e fizeram um show sensacional. Na quadrilha tinha dança, com um belo casamento. A maçã do amor era a noiva e estava ansiosa pelo momento. O pastel era o noivo e estava bem atrasado. Brincou tanto no bingo que deixou a noiva de lado. O amendoim era o delegado e resolveu a situação.
Se o pastel não casasse, ia passar a noite na prisão. Mas tudo era brincadeira, numa festa de quitutes. Ali todos se divertiam e partilhavam suas virtudes. Uns eram doces, outros eram salgados. Nesta festa de amigos, todos eram convidados. E aí, eu fiquei com vontade de participar dessa festa junina. E você? Até a próxima! Olá, meu nome é Janice Fernandes e eu sou contadora de histórias do Hospital Municipal Salgado Filho, no Rio de Janeiro. Hoje eu trouxe para vocês uma história sobre uma festa junina, Festa de São João. O bairro inteiro mobilizado para o grande arraial com fogueiras, barraquinhas, com pamonhas, canjicas, milho assado, milho cozido, bolo de macaxeira com castanha, quentão, aluá de milho, tacacá, maniçoba, pé de moleque, broas de milho e tantas guloseimas apetitosas. As mulheres organizadoras do arraial resolveram fazer um concurso para a escolha de um homem másculo que abraçaria uma bananeira que não dava frutos. Garante à sabedoria popular que uma bananeira que não dá frutos, depois de abraçada por um homem másculo, revela para as moças e os rapazes interessados os nomes de seus futuros esposos e esposas. Sem ser candidato, foi eleito pelas mulheres, moças e meninas participantes da festa. Levou um susto e, pela primeira vez, foi chamado de homem másculo. Não entendia direito a necessidade do adjetivo. Assumiu então o papel de homem que deveria abraçar a tal bananeira. Foi um abraço apertado que executou, conforme o ritual preparado pelas mulheres. Após o abraço, as moças e alguns rapazes enterraram cada um uma faca virgem na bananeira. Isso na véspera da noite de São João, 23 para 24 de junho. Pela manhã, o tanino registraria nas lâminas das facas virgens enterradas na bananeira o nome do futuro marido ou mulher de cada um dos que cravaram suas facas. O homem escolhido para abraçar a bananeira tem também a função de atrair sorte para que os nomes dos desejados apareçam nas lâminas das facas pretendentes. Na manhã seguinte, ao ritual, receberam os abraços os que ficaram contentes e satisfeitos com os nomes que estavam registrados nas lâminas. Foi considerado um homem másculo que dava sorte. Por causa dessa crença, passou a se considerar e a ser visto como homem. Percebera logo que isso não bastava. Era só uma brincadeira. Ser homem iria exigir muito mais esforços. Como estava? Seria tão simples assim? Esse texto é um texto real da vida de Francisco Gregório Filho, que ele escreveu nesse livro Difícil Passagem, com publicação de Santa Clara, editora Produção de Livros Limitada. Agulhas, pontas de agulhas, brilham estrelas de São João. E assim, a nossa domingueira chega ao fim. Mas não fiquem tristes não, para o mês tem mais, com outro tema. E queremos que vocês estejam aqui. Nas histórias da alegria, o que explodia era o amor. Nas histórias da alegria, o que explodia era o amor.